Outra coisa que eu tenho feito bastante nesse período de isolamento é testar novas receitas. Afinal de contas, quem não gosta de uma comida deliciosa? E é por isso que eu trago para vocês uma receita que eu faço muito. Mas calma, calma, calma. Eu não quero que vocês tentem isso em casa. Afinal de contas, eu sou um mágico profissional. Então, para essa receita, eu vou utilizar este copo e a gente vai fazer uma receita saborosa, mágica, a partir de agora. Para começar, nós vamos utilizar um pouco de sorvete de creme. Quem não gosta de sorvete, hein? Acho que duas bolas são o suficiente. Uma, duas, pronto. Quer saber? Sorvete nunca é demais. Vamos lá. Muito bem. Agora, além de sorvete, que tal se a gente improvisar e colocar um pouquinho de leite também? Afinal de contas, leite também é muito bom. E que tal se nessa receita maluca entrasse também um pouco de mostarda? Só um pouquinho, hein? E também um pouco de ketchup. Ótimo, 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 ótimo. Talvez um pouquinho de sal. E um pouquinho de pimenta. Agora, basta misturar um pouquinho. Eu tenho certeza que essa receita será sucesso. Ah, está muito boa. E agora, chegou o momento. O momento de mostrar para vocês o resultado dessa minha receita mágica. Abra a data. Uou! Olha isso!